12 minutos de marcação. Fake News em Aracruz, na arte. 26 de fevereiro de 2023. 135 nos 10. Vamos aguardar acabar o tempo. Como é que tá aí, chefe? 172. Fica tímido não, rapaz. Na hora que vai filmar, ele fica tímido. Rapaz, eu sou pé quente pra marcar passarinho. Ele tá na maritaca agora, hein? Ó. Agora ele não tá na maritaca.